Amigas e amigos do Canal Mineral. Meu nome é Claudio Scliar. E nessa sexta-feira, semana em que se comemora a Independência Nacional, que foi proclamada em 7 de setembro de 1822, eu gostaria de trazer alguns aspectos em relação aos minerais, bem minerais, chamados de estratégicos para o Brasil, conforme estão descritos no Plano Nacional Mineração 2030, que foi desenvolvido, foi estudado, foi realizado durante o governo da presidenta Dilma Rousseff. São três grupos em que se dividem esses bens minerais estratégicos. O primeiro grupo tem a ver com aqueles bens minerais em que o Brasil tem grandes reservas e grande produção, como, por exemplo, o minério de ferro. O minério de ferro, desde o início do século passado, o Brasil é um grande produtor, em várias regiões do país, mas se destacando o quadrilátero ferrífero. Esse minério de ferro, ele, o ciclo de produção dele, a agregação de valor, tem a ver principalmente com a fabricação do aço. E aí é onde se torna, se vê, se percebe essa questão nossa, dessa independência de 1822, em que, até hoje, o Brasil continua produzindo uma grande quantidade, milhões de toneladas de minério de ferro, em torno de 400 milhões, pouco mais de 400 milhões de toneladas de minério de ferro, faz um pequeno beneficiamento, e exporta para outros países. Mais de 300 milhões são exportados. O aço no Brasil, ele passa de 30 e poucos milhões de toneladas de aço em 2004. Para 2017, 18, para 34, 35 milhões de toneladas de aço. Isto é, a exportação do minério de ferro é o que predomina. Esse mineral estratégico que temos grande quantidade, ele não serve para nós acrescentarmos valor, riqueza, empregos no seu ciclo de produção. Um outro minério que nós temos grande quantidade, reservas muito grandes e também uma produção expressiva, e aliás é a maior reserva mundial, é o nióbio, é o pirocloro. Pirocloro é o mineral que contém o nióbio. Não exportamos praticamente nióbio. O pirocloro que exportamos é o ferro nióbio. Agora, este ferro nióbio, ele tem uma capacidade incrível de tornar os aços mais leves e mais resistentes. É um aço especial. E nós, no Brasil, pouco utilizamos. Então, essas minas, que grande volume de minas se encontra em Araxá, Minas Gerais, mas também se tem mina não tão expressiva, mas uma mina importante em Catalão, Ouvidor e em Goiás, esse minério não serve para a fabricação desses aços especiais e o uso no ciclo de produção, na agregação de valor no país. É também exportado. Tanto o minério de ferro como o pirocloro, o nióbio, o ferro nióbio, são exportados para todo o mundo, em especial para a China, para todos os seus programas de construções, de fábricas e de uma série de equipamentos que eles produzem em qualidade excepcional, por causa desse tipo de minério bruto que o país, que o Brasil vende praticamente sem nenhuma, com pouca agregação de valor. Um outro grupo importante desses minerais estratégicos tem a ver com aqueles que nós importamos muito. Um deles é o potássio. O potássio, ele vai servir para a produção do NPK, que é servido como fertilizante para a agricultura brasileira.
para a produção da agricultura, da soja, né, café, desses produtos agrícolas brasileiros, uma grande parte também para exportação. Quer dizer, o NPK, com um conjunto de problemas, uma série de problemas ambientais que acarreta o nitrogênio, o fosfato e o potássio, e o potássio é que nós importamos muito, que a nossa mina lá em Vassouras, que ela produz muito pouco, é muito pouco expressiva da necessidade para a produção do NPK brasileiro. E nós, ao investirmos, quer dizer, nessa compra, nessa importação do potássio, pouco investimento, pouca preocupação tem sido dada para todo um programa que se tem desenvolvido muito no país, mas ainda não é expressivo e que teria que se desenvolver muito mais. Nos governos Lula e Dilma foram bem encaminhadas políticas e pesquisas para a arrochagem e a remineralização dos solos, que é o que substituiria o NPK na agricultura. Da mesma forma, nós importamos, né, em grande quantidade, o carvão mineral. O carvão mineral que nós temos principalmente no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, ele atualmente é utilizado basicamente para termoelétricas, para servir como uma referência, como uma base de apoio quando se tem pouca chuva. Então, a produção elétrica brasileira, ela se direciona para as termoelétricas. Mas o uso do carvão metalúrgico no país, ele foi totalmente paralisado no governo Collor. E isso não teve maiores estudos nesse sentido. Então, o carvão metalúrgico, mesmo com aquela pequena produção de aço que a gente viu, ele é totalmente importado também. Um terceiro grupo de bens minerais considerados estratégicos no Plano Nacional de Mineração 2030 são os chamados bens minerais portadores do futuro. São bens minerais utilizados nas novas tecnologias, novas dos últimos 20, 30 anos, tais como o lítio, terras raras, grafita para a produção de grafeno e outros bens minerais que servem para o desenvolvimento científicos tecnológicos, por exemplo, que tem a ver com toda essa questão da sustentabilidade que se torna, de uma forma muito positiva, tão importante no mundo. O lítio, por exemplo, ele serve para a bateria elétrica, para a fabricação de bateria elétrica. Mas o que tem acontecido no Brasil? Seja no caso do lítio, seja terras raras, que também servem, inclusive, para a produção de ímãs tão utilizados para os cataventos, né? Que esses bens minerais, eles hoje são pesquisados e extraídos para exportação. Quer dizer, eles são portadores do futuro, do ponto de vista tecnológico, mas a sua estação no Brasil, ela não tem servido para desenvolver a ciência e tecnologia nos nossos centros de pesquisa, universidades, para o aproveitamento, para a fabricação, no caso das baterias, desses ímãs especiais, no país. Sem ser injusto, existem alguns trabalhos, algumas universidades, algumas pesquisas, mas que são pequenas, que são poucas. E os investimentos que ocorrem, tanto na pesquisa como na lavra, os apoios para isso, com toda essa gama, são produtos portadores de futuro para exportação. Então, esses minerais estratégicos, eles trazem no seu bojo problemas muito sérios para se comemorar uma independência que é dependente do ponto de vista da mineração brasileira. Nós temos extraído bens minerais para servir ao desenvolvimento, à agregação de valor em outros países. Esse é um enorme desafio brasileiro, que seja o nós termos uma mineração que agregue valor, que crie empregos e crie melhores condições de vida para o povo brasileiro. Muito obrigado. E não deixe de assistir outros programas do canal Mineral, que também está disponível no Twitter, no Instagram. E nós gostaríamos muito
de estar conversando com vocês. Mande sua opinião e ter no contato que você vai ter no site do Canal Mineral. Muito obrigado e tchau. Arriba los pobres del mundo.